Oi, kawaii, tudo bem? Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo e no vídeo de hoje, gente, eu estou aqui no Adopt Me, gente. Já vai deixando aí o seu like, se inscrevendo no canal, gente. E hoje eu estou aqui para mostrar a nova atualização do Adopt Me, gente, que atualizou, né, e lançou joaninhas, gente. No caso, Ladybugs. Então, é isso, aqueles. E lançou a atualização do Shop da Fazenda, gente. Mas enfim, como a gente já está aqui na tela inicial, tem aqui, ó, novas alterações no mapa. New Farm Shop, New Diamond Lavender, e Adopt Me, não sei o que, Adopt Me, 3 novas Ladybugs Pets, tudo bom? Enfim, adicionou a loja de fazenda, esse diamante de lavanda que é que ganha as Ladybugs, tem 3 Ladybugs, a normal, a de diamante e a dourada, gente. Mas enfim, já vamos aqui dar o play, né, tudo bom? Vamos lá. Eu já comprei aqui alguns lírios, eu comprei 10, mas eu acho que eu vou ter que comprar mais, né, gente, dependendo. Aqui, ó, eu comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, gente. Comprei 10 aqui. Enfim, agora eu vou mostrar pra vocês onde fica a nova loja e onde coisa, gente. Deixa eu pegar o novo item, né, que é o carro. Não, eu vou com o meu mesmo da mansão, gente, que eu ganho. Enfim, tem a nova atualização também do ano novo lunar, né, que é do coisa, gente, da China. Ano passado foi dos ratos, não sei se vocês lembram, e esse ano foi do boi. É do boi, gente, esse ano. Mas enfim, aqui tem um leão também, mas enfim, esse ano foi do boi. Vamos pro que importa, né, gente, que é a Ladybug. Aqui, gente, ó. Vindo pra cá, passando aqui do parquinho, passando aqui da piscina. Aí depois da piscina aqui tem um celeiro, podemos dizer. E ali é um negócio, aquele negócio ali é do negócio novo do trade. Mas enfim, entrando aqui no celeiro, né, beleza, chegamos no celeiro, uau. Entrando aqui já tem um monte de coisinha voando, gente. Aí aqui tem as chances aqui, ó. Alimentar uma joaninha com diamante lavander. Pra você ganhar, se você jogar 40 desse negocinho aqui, você ganha 35 joaninhas normais, 4 douradas e uma de diamante. Então, em uma chance de 40, eu consigo a de diamante. 4 de 40 eu consigo a dourada. E 35 de 40 eu consigo a normal. Enfim, aqui a gente conversa com ela, ó, gente, beleza? Bem, olá, como você está hoje? Meu nome é Lily, a joaninha. Posso interessá-lo em alguns deliciosos lavanda? Não, não é para você comer, é para os meus amigos joaninha. Nenhum deles pode resistir ao sabor desta flor pequena doce. Uau, gente. Ela falou que eles não resistem. Aqueles, né? E aqui tem o Justin. Olá, bem-vindo à loja de fazenda fantásticas, alimentos e bebidas deliciosos, todos frescos da fazenda. Compre o seu preenchimento para parar de sede e fome em suas trilhas. Basta ter cuidado com a lavanda. É para as joaninhas. Beleza, gente. Enfim, eu tô aqui com essas 10. Vamos jogar essas 10, gente. Ó, já se arrupiou de joaninha aqui do meu lado. Enfim, vamos jogar um aqui, gente, pra ver o que é que vai dar. Vou jogar uma daqui, gente. Lá vai. Ai, meu Deus, gente. O que é que vai ser, será? Ah, veio uma normal, gente. Eu e o Jean veio aqui, gente. O Jean... Nossa, o Jean comprou uma disso. Quer ver, gente? Só porque eu tô gravando, não vai vir, a dourada. Aí foi ver a dourada, gente. De primeira pro Jean. Mas ela é bem bonitinha, gente. Essa joaninha, olha que bonitinha ela. Ai, eu achei muito fofa. Aqui tem coisa pra comprar também, gente. Tem alimento e tudo. Enfim, vamos jogar mais, né, gente? Que eu quero ver. Gente, se vocês quiserem também, depois eu posso trazer um vídeo fazendo elas neon, gente. Que, né, vou ter bastante joaninha aqui, normal. Então posso fazer neon. Ou até uma mega neon, né, nunca se sabe. Precisa de quantos pra mega neon, gente? Eu não me lembro. São 4, 4, 8, 8, 8. Precisam de 16. Enfim. Eu consegui uma dourada, gente. Mentira, consegui uma dourada. Nossa, eu consegui uma dourada, gente. Que bonita. Eu quero tentar de diamante, gente, nesse vídeo. Pelo menos uma. Sorte, sorte, sorte. Outra dourada, gente. Passado. Consegui duas douradas e duas normais. Que tudo. E é legendária as douradas, olha. Em choque eu tô. Vai, gente, vamos jogar outra. Imagina, agora vem duas...
De diamante. Ah, vem uma normal. Tá bom, tá bom. Normal. Vamos jogar outro aqui, gente. Vai logo. Calma, que a outra tem que vir. Ai, meu Deus. Ai, gente, que medo. Normal. Ok, gente. Eu já consigo fazer uma neon. Já consigo fazer uma joaninha normal neon, gente. Beleza. Agora. Cadê? Aqui. Vamos, temos mais quatro. Vamos abrir aqui. Eu quero pelo menos uma de diamante, por favor. Diamante, não. Vem o normal, gente. Tá. Ai, meu Deus. Vamos jogar de outro lugar? Vou jogar... Vou subir com esse negócio, gente, aqui, ó. Ah, eu não consigo. Volta aqui, negócio. Pronto. Vai. Me leva. Ah, gente, enfim. Vai. Cadê, gente, o pote? Cadê? Ai, tá aqui. Ah, gente, mais uma normal. Beleza. Vamos jogar aqui o penúltimo pote que eu tenho. Penúltimo pote. O que é que vai vir, gente? Normal. Palhaçada, Marcelina. Gente, eu vou tirar essa normal que eu tô segurando. E vou colocar uma dourada pra ver se eu vou ter sorte. Vamos lá. Último pote, gente. Último pote aqui da franquia. Vai lá. Diamante, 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 diamante. Não, gente, não. Ai, gente, não consegui. Mas eu consegui duas douradas. Mas enfim, eu vou comprar mais 10 potes aqui. Ou 10 lavandas, tudo bom? E eu já volto aqui com vocês. Pronto, gente, comprei mais 10 aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anoiteceu. Espero que a noite me dê sorte. Eu vou tirar essa joaninha daqui porque ela vai me dar azar, tenho certeza. Então vamos jogar. Ai, meu Deus. Seja o que Deus quiser. Mais uma, gente. Não, não. Não, não. Não, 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 não. Vai, gente. Diamante, diamante, diamante. Gente, eu tô desistindo, é sério? Eu não acredito que eu não vou conseguir um de diamante, gente. Diamante, diamante, diamante. Não, gente, eu não acredito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu já tenho 11, gente, normais. Vou já conseguir fazer uma Mega Neon, gente. Ai, que ódio. Diamante, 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 diamante. Normal. Eu não creio que eu vou perder. Não vou conseguir nenhuma de diamante, gente. Eu não acredito. Diamante, não. Gente, só tem 5 potes. Já foi metade. Já foi 15 potes no total. Agora tem 5, gente. Se eu tiver com muito azar, eu nem vou comprar mais. Vai ser só esses 10 mesmo. 20, no caso. É, gente. Vamos lá. Mais um pote. Por favor. Se não for vir uma diamante, vem a dourada. Ai, que ódio, gente. Que palhaçada. Eu não acredito, gente. Por favor, vem uma dourada, uma de diamante. Não. Agora eu não sei, gente, o que é que eu faço. Vai, gente, mais penúltimo, penúltimo pote. Penúltimo pote. É, normal, gente. Foram aberto 20, enfim, 20. Beleza. Vai lá, por favor. Por favor, no último pote. Não, gente, veio normal. No total vieram 18 abelhas, ou 18 joaninhas da normal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E duas ladybug da dourada, gente. Será que eu compro mais? Será que eu não compro? Gente, eu vou tentar. Eu tô sentindo, gente. Eu vou comprar logo. Gente, abri um pote sem querer. Veio a dourada, gente. Eu comprei e cliquei sem querer. Mas enfim, veio a dourada, né? Ai, que ódio. Estou aqui com 9 lírios. Ou lavandas, tudo bom? Porque eu já abri sem querer, né, gente? E veio a dourada, mas enfim. Vamos lá.
Gente, eu preciso de uma de diamante. Por favor, gente, uma de diamante. Eu preciso, eu necessito. Eu, por favor, gente. Até travou aqui, gente. Tanta joaninha que é. Ah, meu Deus. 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 Não. Tá, gente, vai. Por favor. Por favor. Meu Deus. 30 potes, não dá, não vai ter que ser. 30 potes, não vi uma de diamante, gente. É muito azar pra pessoa só, gente. Né, enfim. Vai. Cadê, gente? Não consigo jogar? Joga, fia. Ai, meu Deus. Vai, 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 vai. Dourada, dourada. Consigo fazer uma dourada neon, gente. Uma, duas, três, quatro douradas. Ó, oh, gente, já veio as 4 douradas das 40. E já veio bastante das normais. Eu preciso de uma de diamante, gente. Pelo menos uma. Uma. Últimos 5 potes, gente. Vai. Vai. Diamante! Eu ganhei! Ganhei, gente, é de diamante! Eu não acredito, gente! Não, gente! Diamante. Nossa, gente, eu sabia que ia vir. Sabia, gente, eu sabia. Vamos abrir logo os últimos 4 potes, né? 4 potes aqui. Pra fechar os 30 logo. Vai vir uma normal, eu tenho certeza. Enfim, veio uma normal, né, gente? É desesperar. Vamos lá. Ai, meu Deus, mais uma, gente. Vai, vai, vai. Eu sei que vai vir só a normal, mas tudo bem, né? Beleza. Penúltimo pote. Penúltimo pote, gente, mas eu já consegui o que eu queria. Que era a dourada e a... Quer dizer, a de diamante, né? A dourada até que eu consegui fácil, gente. Achei que seria mais difícil. Mais uma, normal, beleza. Último pote, gente. Será o pote da sorte? Será o pote do azar? Não sei, gente. Vamos lá. Ai, meu Deus. Mais uma normal. Ah, não. Essa aqui é a minha, gente. Mais uma normal, gente. Beleza, gente. Ao todo, a gente conseguiu... 25 joaninhas da normal, uma de diamante e 4 de ouro, gente. Enfim, eu gostei bastante, eu adorei. Vamos, gente, vamos, vamos, vamos. Já que estamos aqui no dia de gastar, vamos gastar logo com a poção de voar e de montar logo também. Vamos lá, eu vou dar pra de diamante, gente. Meu Deus, muito linda, gente, joaninha de diamante. Meu Deus, perfeita. Tá, aí eu dei a de montar, tá. Agora vamos dar a de voar, gente. Gente, perfeita, gente. Eu amei, adorei. Vai. Gente, que linda essa joaninha. Olha isso, gente. De noite ela fica em um tom diferente, gente. Ela fica mais escura, tudo bom. Enfim, é isso. Eu amei. Vou comprar logo pra dourada também, gente, porque elas merecem, aqueles, né? Vamos comprar pra uma dourada, porque eu vou fazer neon, gente. E eu vou trazer um vídeo aqui fazendo uma Ladybug Mega Neon, a normal, e uma dourada Mega Neon, ou uma dourada neon e uma normal Mega Neon, gente. Então, aguardem esse vídeo que vai sair, gente, tudo bom? Ai, gente, mas enfim, perfeita. Eu amei. Eu gostei, gente. Eu tive até que sorte nesses 30 lavandas que eu gastei, que eu comprei. Mas enfim, gente. Gostei bastante. Essa aqui é a minha cara, né, gente? Toda amarelinha. Gente, anoiteceu aqui, como eu disse. Olha aqui, a joaninha mudou a cor, gente. Ela ficou escura, como eu falei, gente. Tudo bom? Eu coloquei aqui o nome... Eu tirei o nome dela pra poder verem melhor, vocês verem ela melhor, gente. Olha que bonitinha, gente. Muito perfeita. Eu amei. E com a dourada é a mesma coisa, gente. Ela fica mais escura, tudo bom? Então tá aqui ela, olha. Enfim, gente, eu gostei bastante da atualização, achei muito fofinho os pets, mas enfim, gente, foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, gente. Então foi isso, um beijo a todos que assistiram o vídeo até aqui, até o próximo vídeo e tchau, gente!